tudo bem com você? Desejo que sim. Comigo tudo ótimo, como sempre, colocando o pé na estrada, viajando por aí, feliz da vida, agradecendo todos os dias por essa vida maravilhosa, né? Afinal de contas, é um privilégio poder estar aqui apresentando esse programa, viajando, conhecendo culturas diferentes, países diferentes, pessoas diferentes, divulgando os atrativos do Espírito Santo. E que bom, hein? 10 anos no ar, Tribuna na Estrada. Obrigada pela sua companhia de sempre, tá? E o programa de hoje a gente tem Cariacica, gente. Agroturismo em Cariacica. Quantas opções de lazer que nem eu conhecia. Às vezes eu acho que conheço já tudo do Espírito Santo e sempre tenho agradáveis surpresas. Por exemplo, a semana passada a gente mostrou uma pousada com área de lazer em Itarana que eu não conhecia ainda. E agora em Cariacica também conheci mais opções de lazer do agroturismo de Cariacica, que é uma grande novidade. A gente vai estar mostrando para vocês no segundo bloco. No primeiro bloco tem, gente, um destino que é bom em qualquer época do ano. E a Saturno Turismo está com pacotes maravilhosos para Punta Cana, na República Dominicana. Ô, delícia, hein? Vamos curtir. E tem pacotes também para Cancún, com a Saturno Turismo. Pacotes especialíssimos, hein? Para feriados. Para o final do ano, você já pode comprar já para o ano que vem. Enfim, é sempre bom antecipar, né? Se programar para viajar. E com a Saturno Turismo você pode fazer isso. Então a gente tem República Dominicana, uma dica maravilhosa, especialmente para lua de mel, gente. Que paraíso, hein? Você que tá aí marcando sua data de casamento, Punta Cana, uma maravilha. E na sequência a gente mostra também Isla Mujeres em Cancún com muitos animais, uma delícia. Você vai curtir agora. Se você gosta de sol, mar com águas mornas, muito conforto e se está pensando onde passar sua lua de mel, a República Dominicana tem tudo isso e muito mais. Na região conhecida como Punta Cana, se concentram as praias mais paradisíacas e as águas mais cristalinas do país, consideradas as mais belas do mundo. Sem falar nos hotéis e resorts de Punta Cana, a maioria no sistema inclusive, ou seja, tudo incluído, que são verdadeiros oásis, com tudo o que se pode imaginar em matéria de conforto e de lazer. A viagem a Punta Cana é uma ótima opção para casais em lua de mel. O lugar inspira o romance. Uma variedade de paisagens junto a belas praias com certeza vai animar o casal a fazer várias coisas em Punta Cana. Mas o maior prazer da viagem é a amabilidade, solidariedade e o sorriso do povo caraíba, que contagia o seu espírito de alegria e festa com o inconfundível ritmo do merengue. Vários passeios podem ser feitos de barcos e lanchas. A cor do mar do Caribe é inspirador, sem falar nos amigos golfinhos. A moeda da República Dominicana é o peso dominicano, mas o dólar americano é 100% aceito. Se está planejando sua lua de mel, o destino caribenho de Punta Cana é uma excelente opção. Quase chegando a Isla Mujeres, é uma ilha com 8 quilômetros
de extensão, né? Inclusive tem muita gente que desembarca na ilha, aluga uma bicicleta, né? Um carro, para se transportar de uma ponta a outra da ilha. Tem hotéis, restaurantes, a gente tem toda uma infraestrutura, tem quem fique hospedado na ilha, mas estamos quase chegando. A gente vai para aquela ponta da ilha lá, ó, onde tem o parque Garrafone. E a gente tem sempre esse cenário maravilhoso desse marzão de Cancún, né? Estamos listos, ou seja, prontos, né, para vivermos aí mais uma aventura, aliás, uma das mais procuradas. Para quem vem a Cancún, né, quer estar próximo à natureza e mergulhar com os golfinhos, agora a gente vai começar diferente hoje, porque esse primeiro tanque, né, Rodrigo, são leões marinhos. Sim, sí, eles são unos leones marinos sudamericanos, así se les conoce comúnmente, ou leones marinos de la Patagonia. Tenemos dos leones marinos de la Patagonia y ahorita vamos a estar con Michelle, que tiene 7 años de edad. Oh, y después vamos... Con los peixe-boi. Peixe-boi, olha que delícia, gente. Então aqui o turista tem a oportunidade de estar próximo aos leões marinhos, peixe-boi, os golfinhos e também... Los tubaraos, las rayas. Tem gente dizendo que são tanques próprios para sogras, né? Não para a minha, que a minha é maravilhosa, né, Lu? Então tá, estamos listos. Estamos prontos, ansias. Vamos? Vamos. Experiência incomparável. Nossa, podia ir embora pro Brasil agora que eu já estou realizada. Espetáculo. Olha que espetáculo, tá dançando ali. Olha, uma das experiências mais emocionantes que eu tive com animais na minha vida é de chorar. É fantástico. O olhar dele, né? O carinho do tratador, né? Do adestrador com ele é incrível. E ainda tem mais, hein? A gente vai pros golfinhos agora. Come on!
Que espetáculo, hein? Ai, que saudade que eu tenho do México. Adoro, gente. Olha, um destino para casais em lua de mel, casais na segunda ou na terceira lua de mel, para família inteira. Tem parques temáticos fantásticos para as crianças. Eu recomendo, tá? Eu sou até suspeita para falar, porque além de eu adorar o povo mexicano, Cancún é um espetáculo de destino. E a República Dominicana, especialmente para casais em lua de mel, a Saturne tem pacotes maravilhosos, é só você conferir, tá? Olha, agora a gente vai pro intervalinho comercial rapidinho, sempre com dicas no intervalo, mas a gente já volta. Cariacica e opções de agroturismo. Em Santa Leopoldina, na estrada que liga Santa Teresa, tem um paraíso. O Véu de Noiva Cachoeira Parque tem estrutura de hospedagem com uma pousada aconchegante, simples e em meio a uma natureza única. Se prefere acampar, o parque tem área de camping com estrutura adequada. Se não quiser se hospedar, pode optar por passar o dia, almoçar aquela comida gostosa no fogão a lenha e se deliciar na imponente cachoeira Véu de Noiva. Você precisa conhecer o Véu de Noiva Cachoeira Parque. E se conhece, volte que tem sempre novidades. Véu de Noiva Cachoeira Parque em Santa Leopoldina. Diversão para toda a família. Você já conhece Cintas Vitória? Cintas Vitória ajuda na prevenção e no tratamento das gorduras localizadas. Auxilia no tratamento estético, dores na coluna, promovendo bem-estar e enriquecimento muscular. Seu uso correto promove uma irrigação nos vasos sanguíneos, ajudando na eliminação de toxinas. Eu estou na nova loja Cintas Vitória, que fica na Expedito Garcia, em Campo Grande. Mas você também pode ir a Laranjeiras, no Centro de Vitória e na Glória. Cintas Vitória eu recomendo porque eu uso e garanto que é um produto de alta qualidade. De volta do intervalo comercial, ainda em clima de feriado. Aliás, estamos em clima de feriado, né? Que feriadão. Aliás, eu acho que do ano é o maior feriadão que a gente tem, né? Agora em 2014. Muita gente viajou, muita gente viajando. Agora, quem ficou por aqui, quem está por aqui, obrigada pela companhia e com o Tribuna na Estrada. Agora, legal, né? Aproveitar esses feriados e dar um passeio durante o dia, né? Vai de manhã, volta de tarde. E, por exemplo, a gente vai dar dicas agora de agroturismo em Cariacica, que são passeios assim. Você ir almoçar, passar uma tarde e voltar. E olha, Cariacica me surpreendeu. Olha aí. A sede de Cariacica parece uma cidade do interior. Assim que eu me sinto aqui, olhando a igrejinha na praça, os moradores tranquilos, nem parece que estamos em plena região metropolitana. Aqui também tem agroturismo, formado pelos circuitos turísticos Terras Altas e Monte Mochoara. Cariacica tem lazer com entretenimento, restaurantes e atividades. E atividades ao ar livre. Artesanato, produção de pães, doces e biscoitos e muito mais. Estamos bem próximos à Reserva de Duas Bocas em Cariacica e aqui a gente tem uma dica deliciosa para você, tá? Um espaço amplo de lazer, sítio Colírio, realmente é um colírio, tá? Tudo no capricho, muito bem cuidado. De outubro a maio, que é alta temporada, ele fica aberto finais de semana e feriados para o público diverso, né? Que pode trazer o seu alimento, consumir a bebida aqui no local, mas também tem porções, tem lanches que são servidos aqui também. Com uma área enorme de lazer, gente, para prática de esportes, piscina natural, churrasqueiras para você fazer o seu churrasco, tem os animais, tudo muito bem cuidado. Agora na baixa temporada, que é de maio até outubro, né? Nesse período de baixa, tem que ter agendamento. Se você quiser trazer um grupo, final de semana, enfim. O telefone tá aqui na tela. Informe-se melhor. Lugar, gente, é uma delícia. Sítio Colírio, que está no circuito Terras Altas. Música.
A Fazenda Terra Santa é outra opção. Com vegetação de mata atlântica e clima de montanha, possui cachoeiras, lagoas, área de lazer completa, atividades de ecoturismo, educação ambiental. Tem também restaurante. A propriedade atende com agendamento todos os dias. Ainda no circuito Terras Altas, seguindo, né, o percurso do circuito, a gente encontra uma associação, gente, de produtoras, que é muito legal, assim. O produto base deles é a banana. Então você encontra farinha de banana, doces de banana com cobertura de chocolate, sorvetes caseiros, né? A produção aqui das mulheres, eles chamam de delícias de cachoeirinha. Então você pode, nos finais de semana e feriado, estando aqui na região, curtindo o lazer rural de Cariacica, dar uma paradinha aqui e comprar os produtos delícias de cachoeirinha. Que também fica no circuito Terras Altas aqui em Cariacica, é o sítio Pedra Negra. Agora você pode imaginar por que o nome, né? Tem várias pedras lindas aqui compondo o cenário do sítio Pedra Negra. Aqui tem uma área de lazer, para você pagar uma pequena taxa para utilizar a piscina natural, né? Agora se você vier só para almoçar, aí você não paga essa taxa não. À la carte. E eu já ouvi dizer que a comida daqui, gente, uma delícia. O prato principal é galinha caipira com polenta e com quiabo. Nada mal, hein? O sítio Pedra Negra fica aberto aos sábados, domingos e feriados. Também agora com o agendamento, também você pode trazer a família, trazer um grupo de amigos e curtir essa natureza aqui do circuito Terras Altas. Surpresa com essa passagem do Tribuna na Estrada aqui pelo município de Cariacica, né? Enfocando aí o agroturismo. Eu soube que Cariacica é um dos maiores produtores de banana do estado. Muitos fabricantes, né? Caseiros de doces de banana. Agora, eu não sabia que Doces Limeira era fabricado aqui em Cariacica. Eu toda a vida achei que Limeira fosse São Paulo, interior de São Paulo, mas não, gente. A fábrica de Doces Limeira fica aqui no município de Cariacica. Inclusive, tem uma lojinha da fábrica em Cariacica sede. Aqui a gente encontra os tradicionais Doces Limeira, né? A bananada e muitos outros, né? Figo, doce de abóbora, doce de leite com, enfim, uma variedade de doces que vale a pena conferir. Tá aí uma curiosidade, hein? Doces Limeiras é nosso. É aqui, de Cariacica. Minha beldade, salte os cabelos. Pisa no chão, vem dançar congo no terreirão. Esta noite eu sonhei com você. Esta noite eu sonhei com você. Você estava toda de branco. Como sempre, vida como sempre. Minha beldade, solta os cabelos, pisa no chão, vem dançar como no
vários momentos que ficou só no pensamento. Mas você, pra mim, é inesquecível. Eu já estive em vários momentos que ficou só no pensamento. Mas você, pra mim, é inesquecível. É minha beldade. O mar transmite amor, o mar transmite paz, transmite harmonia para nossa união. O mar transmite amor, o mar transmite paz, transmite harmonia para nossa união. Yeah, yeah! Uau, hein, meninos? Se a Kombi, diretamente das montanhas de Cariacica, tá alto pra danar aqui, gente. Aqui a gente tem um visual de Vila Velha, com esse som maravilhoso. Agora, eu senti a levada do nosso Congo. Reggae. Mas você tem um jeito meio rapper de cantar. Meio rap, tô enganada? É, não, assim, a Cumbia, ela tem uma diversificação, ela tem o Congo, que é as baladas, e também a gente diversifica com o rap, que temos também um rap Congo, que é do nosso primeiro CD. Agora, que bacana, a família tá aqui, né? São quatro irmãos? Isso, somos em quatro irmãos, temos aqui o Mestre Prudence, que coordenou as bandas de Congo por 16 anos, temos o Nilceir, que é o irmão caçula, temos o Jepson, temos o Bobby. Isso. O Dinho. Dinho, temos o Ezequiel na casaca. Aliás, quem trabalha firme é ele, né? É isso aí. Eu vi que quem sua mesmo no negócio é ele. Eu sou um dos mestres da Pai de Cariacica e de Vitória, né? Projeto com crianças especiais. Ele é mestre dos mestres, coordenou o Carnaval de Congo há 16 anos. Gente, deixa eu falar. A cena, a gente olhando o palco, né, lá de baixo, que coisa mais linda o seu Prudêncio aqui. Prudêncio, né, o nome? É isso aí. Que espetáculo o senhor aqui. Pai de todos. Sim. Quantos anos de Congo? Eu tenho aí uns 45, assim, 60 anos. Foi ontem, né? É. E 60 anos. E são as gerações, né? O seu Prudêncio com os filhos, tem a filha do Bob que tá aqui também, acompanhando, quer dizer, para não deixar a raiz realmente cair, né? Vai embora. Que bacana o som de vocês. Agora, eu quero aproveitar nessa passagem da gente aqui por Cariacica e chamar vocês pro pré-carnaval do Congo, que acontece aqui, nesse paraíso, dia 26 de abril agora. Isso aí, dia 26 de abril, queremos convidar a todos aí que venham prestigiar o Congo, valorizar a cultura de Cariacica e de todo o estado. Agora, dúvida em como chegar aqui, gente, o telefone tá aqui na tela. É só você ligar, se informar sobre o pré-carnaval. E o dia do Carnaval de Congo é o dia 28. É isso, Cíntia. Junto com a Festa da Penha, tem o Carnaval do Congo e Roda d'Água. Exatamente. Tem o Carnaval de Congo, a Ciacume também vai estar inserida na programação, tocando o Congo também. Né? A gente sempre, todos os anos, faz o pré-Carnaval de Congo aqui no Terreirão. E há dois dias, logo após, a gente vai para a Roda d'Água fazer o pré-Carnaval de Congo, com as bandas de Congo. Agora, esse local aqui, gente, está aberto também agendamento. Se tiver um grupo que quiser conhecer de perto essa cultura tão bacana, né? Fazer uma noite aqui, ver o dia amanhecer daqui, deve ser lindo. É isso aí. É, temos também aqui o projeto Nascer da Lua e também temos a diversificação, que é a nossa trilha do Congo, né? Que também dá para ter a visibilidade de Vitória, a ilha todinha de Vitória. Gente, mas olha que bacana, reunir um grupo, fazer um aniversário aqui, ver o sol nascer. Olha o visual disso aqui. Privilégio de vocês, hein, seu Prudêncio, morar num paraíso desse? Com certeza, com certeza. Aqui a gente tem prazer viver aqui. Nasci, criei, tô criando meus filhos e tô aí. Que lindo, que lindo. Quero ouvir mais um pouquinho dessa música maravilhosa, essa mistura de Congo, de gerações. Parabéns pra vocês, tá? Feliz demais de ter conhecido o trabalho de vocês. Sucesso. Viram só, gente, que bacana? Cariacica na região
metropolitana com essas opções todas aí para você passar o dia. E olha, quando a gente fala em viajar, é automático, né? A gente já lembra logo da Águia Branca. E ainda mais com a facilidade de comprar a passagem pelo site águiabranca.com.br. Tem agora os feriados de maio também, né? Dá pra você curtir aí, vai pra Conceição da Barra, vai pra São Mateus, Guriri, vai pra Salvador, vai pro Rio de Janeiro, mas vá de Águia Branca, porque na Águia Branca você pode confiar, ainda pode comprar a sua passagem pelo site águiabranca.com.br. Olha só, gente, eu tô renovando minha habilitação, né? Aí tenho feito aulas de moto e aulas de ônibus também. Aí muita gente me pergunta, Lilian, mas pra que você vai fazer aula de ônibus? Eu sei lá, vai que eu precise. Posso ser, quem sabe, uma contratada da Águia Branca, hein? Imaginou eu pelas estradas aí de ônibus? Bacana, né? Agora, tô curtindo tanto, gente. Que gostoso. E tô entusiasmada e, assim, bastante feliz com o tratamento, com o cuidado que os instrutores da Autoescola Garra, Centro de Formação de Condutores Garra, têm tido comigo, né? Já agendei minha prova. Quem sabe no programa da semana que vem eu já te dou o resultado. E será que eu passei ou não passei? Mas eu acho que eu sou uma boa aluna, tá bom? Experiência de estrada pelo menos eu tenho, né? Mas tá muito legal, tá? Logo, logo, Lilian Jane na estrada também, de ônibus, de duas rodas, de moto. A gente tem matérias também de duas rodas pra fazer, de moto. Aí eu já não quero fazer na garupa de ninguém, não. Eu quero eu lá pilotando a moto. Bacana, né? É. Desafio sempre é bom na vida. Mais um, e outro, e assim a gente vai levando. Sempre de bem com a vida, feliz da vida e agradecendo a Deus por cada dia vivido. Pelos bons e pelos maus momentos também, porque tudo é aprendizado, né? Então, por hoje é só, tá? Obrigada pela companhia, um beijãozão no seu coração e a gente se encontra semana que vem, se Deus quiser, com mais Tribuna na Estrada. Fui!